didn't even get to cross. Now I see your sweat. Fala galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo de PES 2018 e mais um vídeo aí da nossa série, galera. Melhor formação, galera, melhor formação, tutorial, formação, dicas e gameplay, galera. O pessoal tava me pedindo muito para me trazer esse vídeo, então cá estamos, galera, começando a nossa série aí e vamos começar nada mais nada menos com o time do PSG, mano, do PSG, que tá lá o Neymar, o Cavani, companhia, mano, Di Maria, entre outros. Vamos pegar aqui. É, galera, eu queria agradecer muito o feedback sempre de vocês, eles são top. E eu tô resolvendo trazer essa série também a pedido da galera também, porque fez muito sucesso a nossa série aí no PES 2017. A gente chegou, galera, a incríveis 36 mil visualização aí na nossa série, foi muito show. Então vamos lá, começar aqui pelo time do PSG. Vamos fazer algumas mudançazinhas, vamos tirar logo o goleiro aqui, colocar o Trap, né? Aqui os dois zagueiros, vamos deixar o Marquinhos, vamos tirar aqui este zagueiro aqui, vamos colocar Thiago Silva. Beleza, vamos dar uma olhadinha aqui mais aqui. É, na lateral aqui, vamos colocar aqui o Kuzawa, vamos dar aquela comparação aqui, cadê o Kuzawa? Tá aqui, Kuzawa aqui, tá lá, força do chute 80, velocidade 80, do Yuri, porém os passes do Kuzawa é melhor. Vamos de Kuzawa, na impulsão dele, também a velocidade 81. Então nós vamos de Kuzawa, galera. Nós vamos de Kuzawa, tá aí. Overall 802. E o Yuri e o Kuzawa, beleza? O efeito dele é 85. Então, beleza, tá definido já. A nossa lateral direita é nada mais nada menos que... Opa, mano, cliquei errado aqui. É Daniel Alves, nossa lateral direita. Aqui, Thiago Mota vai dar vaga aqui pro nosso Verratti. Tá aqui, Verratti, overall 87. Di Maria ainda tá no banco ali, né? Vamos colocar também. Tem aí o Rabiot, nós vamos deixar o Pastore. Vamos ver como é que ele fica aqui. Eu acho que vamos deixar o Mbappé, mano. O Mbappé tá mito, mano. O Mbappé tá mito. Tá aí, mano, o Rabiot aqui também, né? Vamos deixar ele aí, que esse Rabiot aí é monstro, mano. Ó, o Neymar, Cavani, vamos tirar aqui e colocar o Di Maria, galera. Di Maria, tem Lucas Moura aí também. Tem Pastore, tem uma Ben Afra, tem muita gente boa aí, galera, pro segundo tempo aí que você pode usar. Beleza? Então, esse é o time titular. Vamos só puxar aqui os reservas aí que você pode modificar, ó. O Yuri também, ó, verá 80. Se o Kuzawa tiver miado, ó. Zagueiro aqui, ó, tá aqui. Esse Kim Pembe também é muito bom, Thiago Mota. E é isso aí, galera, volante Thiago Mota. É isso aí, vamos dar aquela puxadinha básica aqui dos zagueiros aqui na orelha do Trap, né? Tá aqui Daniel Alves, vamos colocar aqui bem mais pra trás. Mesma coisa aqui com o Kuzawa. Vamos colocar aqui o Verratti. Verratti vai ficar um pouquinho mais na frente. Meio de ligação 87. E vamos jogar com dois meios de ligação, Rabiot também, Neymar aqui, PTE um pouquinho mais pra cá, Cavani bem mais avançado, Di Maria pra cá bem mais aberto, vamos deixar ele mais fechado ou mais aberto, bem aqui, mais aberto aqui, de PTD, beleza? Tá feita aí as mudanças, vamos aqui pras configurações avançadas, vamos aqui, mano, nessa configuração aqui, retenção de bola no ataque, os jogadores procuram reter a bola quando houver pouco espaço, então qualquer companheiro disponível aparece para dar ajuda, né? Vamos jogar nesse contra-ataque, galera. Quando estiverem com a bola, os jogadores avançarão, né? Avançarão e ficarão no contra-ataque. Vamos jogar no contra-ataque, nós vamos jogar no passe curto também. Desmonta, né, a formação do adversário.
a área de ataque, nós vamos jogar aqui na ampla também, galera. Nós vamos jogar na ampla. E aqui os jogadores, o posicionamento vamos deixar flexível. Tem aqui manter a formação, né? Só que nós vamos jogar no flexível, mano. Porque os molequezinhos é rápido na frente aí e dá pra se movimentar bastante, beleza? Tem mais alguma coisa aqui? Tem aqui o alcance de apoio, deixar 5, né? A área defensiva, galera, pressão na frente, nós vamos jogar com pressão na frente, mas tem aqui também retranca, né, que você pode usar, mas nós vamos jogar com pressão na frente, quando a posse de bola é perdida, os jogadores forçam a pressão para tomar a bola do adversário, beleza? A área de contenção, nós vamos deixar ampla, galera, nós vamos deixar ampla, e tem aqui meio campo, né, nós vamos colocar no meio campo, galera, que eles forçam, né, os jogadores ir para as laterais, e nossas laterais é boa na marcação, tem o Daniel Alves e o Cusal aí. A pressão nós vamos deixar agressiva, e aqui eu sempre gosto de deixar no 3, tem aqui no 4 aqui, ó, a linha defensiva no, a defensiva no 3, quer dizer, e aqui 8, 2 para 10, beleza? Tá aí, então vamos lá para as configurações avançadas, galera, aqui que tá o segredo. Nós vamos jogar na tic-taca, galera. Na tic-taca. E a tic-taca, galera, só funciona se você colocar na rotação de alas. Aqui, rotação de alas. Beleza? Na rotação de alas. Olha lá, ó. Quando um jogador tiver com a posse na ala, um companheiro irá aparecer na lateral para dar mais opções de passe. Então a tic-taca, ela funciona bem melhor com a rotação de alas, beleza? Tá aí a tic-taca com a rotação de alas, você vai se dar bem aí nos toques de bola. E aqui, outro segredinho bom, mano, Cadê, mano? Aqui, defesa. Nós vamos jogar, galera, com esse aqui, essa nova opção que tem aqui, mano, ó. Pivô contra-ataca. Nós vamos colocar no Rabiot, mano, no Rabiot, pra ele aparecer lá no ataque, beleza? Tá aí, ó. Ó, alguns atacantes ficam perto da área do adversário, ao invés de voltar para ajudar na defesa. Então o Rabiot, ele é um jogador rápido, então ele pode usar, nos ajudar no ataque e na defesa. E esse aqui nós vamos colocar, cadê? Defesa recuada, tá aqui, defesa recuada. Vamos colocar defesa recuada, porque como a gente vai jogar no contra-ataque e na pressão na frente, a gente tem que usar defesa recuada para eles voltar bem aí, mano. Ó, capitão, vamos colocar aqui Daniel, Thiago Silva, né? Vamos colocar o Neymar aqui como batedor de falta. Oficial aqui, mano, o Cavani vai chorar, mano. Quem vai chorar, na verdade, é o Neymar, que o Neymar tá chorando querendo a bola do Cavani, mano. Tá aí. Vamos colocar aqui no cobrador de escanteio esquerdo. Vamos colocar aqui, vamos ver a nota boa aqui. O Verratti. Vamos colocar o Neymar mesmo. Aqui na outra lateral, vamos deixar o Verratti. Tá, beleza. Agora, cobrador de pênalti. Vai deixar, Cavani? Vamos lá, vamos deixar o Neymar. Ai, mano. Tá aqui. Jogadores, galera. Esse aqui é os jogadores que atacam. Olha só a nota do Thiago Silva e do Marquinhos, galera. Isso aqui é quando você tá perdendo, galera, e você aciona o analógico pra cima ou a setinha, que é aquela barrinha azulzinha lá que tem nas configurações avançadas, ela sobe, então esses jogadores aí passam a atacar. Isso aí vale quando você tá perdendo, beleza, galera? Então é isso aí, galera, não tem mais o que fazer, vamos só salvar aqui. Tá aí, salvamos o 4-2-1-3, o esquema do PSG, e vamos lá pra gameplay online, galera. Beleza, galera, achamos um adversário aqui, ele tá com o Real Madrid, vamos aqui, mano, olha, tá aí as setinhas, tudo bacana aí. Oh, meu Deus do céu, saí, vamos colocar aqui para carregar, tá aí, carregou a formação, beleza, tá todo mundo com a setinha bacana, é isso aí, galera, não tem mais o que mudar, vamos lá pra nossa gameplay, que eu vou comentar em cima. Beleza, galera, estamos aqui no estádio Metropole Arena, beleza? Não tô ao vivo, tô comentando por cima. Ao vivo eu só fiz a formação lá e até o início ali do jogo. Então vamos lá pros melhores momentos aí, galera. Tá aí a defesa aí, galera. E eu tô usando também aquele quadrado, tô usando a pressão no quadrado. Aí a jogada do Neymar. Defesaça aí do Navas, beleza? Tá aí, mano, agora o nosso... Ah, não, esse ainda não é o gol ainda. É o lance aí com perigo aí do Cavani, galera. Então eu uso aquele indicador, galera, de próximo... Que indica o próximo jogador, né, galera? Aquele lá, ele serve pra você dar pressão no quadrado, galera. Você seleciona o jogador que você quer, fica só na contenção. E olha o golaço do Rabiot. O que que eu falei do pivô que ataca, mano? Olha que golaço do Rabiot, mano.
golaço saiu pra galera. Então, o que eu tava falando, galera, eu uso aquele indicador de o que indica o próximo jogador, né, pra você selecionar. Então, por exemplo, eu seleciono lá o Thiago Silva, aí eu fico só na contenção com ele e aperto o quadrado pra dar pressão com os caras do meio campo, mano. E olha aí a tic-taca funcionando aí, mano, ó, os alas, o que que eu falei, ó, os laterais, e aí golaço, mano, do Di Maria, tic-taca funcionando aí. Tá aí, mano, lance de perigo aí pro Real Madrid. Olha a bobeira, momento de bobeira, tá aí, mano, gol do Cristiano Ronaldo aí, mano, gol do Cristiano Ronaldo. Eu nem vi o nome do adversário, é o... Não dá pra ver aqui, mano, eu tô gravando na TV de 22, minha vista não é muito boa. Tá aí o Cavani fazendo o terceiro aí, mano, batida colocada com R2 aí, muito show aí. Tá aí, mano, mais uma vez, vocês viram aí a pressão no quadrado. Tá aí, Neymar afundou, mano, afundou o Neymar fazendo o 4-1. Aí, a defesa aí, vocês viram lá? Que tava, eu tava selecionando com o zagueiro e apertei o quadrado com o meio campo lá e ele tomou a bola. E aí o contra-ataque de Maria, bola no alto, Cavani de primeira, defesaça do Navas aí, mano. Tá aí, 88, já tá perto de terminar, galera. Espero que vocês tenham gostado, galera, do nosso primeiro vídeo da nossa série Melhor Formação. Hoje foi a melhor formação para o PSG, beleza, galera? Então é isso aí, galera, eu vou ficando por aqui. Vocês viram aí que funciona, mano, funciona tic-tac aí com a rotação de alas. É, toquei muita bola mesmo, mas eu trouxe só alguns melhores momentos aí pro vídeo não ficar muito grande, é porque eu queria trazer no intuito, é mais é só a formação, né? A gameplay aí vai ficar por conta de vocês aí, vocês comentam aí como é que vocês estão saindo. E resolvi trazer as melhores formações, como eu disse, porque foi um sucesso no PES 2017, a gente teve quase 40 mil visualizações, né? Quase 40 mil visualizações na nossa série. E o povo tava pedindo muito pra gente trazer. Então resolvemos trazer, porque tem gente que joga igual eu e não tava achando uma formação bacana, né? Agora aí pode achar, né? E quem joga de outro estilo aí pode passar a jogar desse outro estilo aí mais diferente e tal, joga dos dois estilos. E isso aí é dica também pra você que participa aí dessas competições online aí, muito bacana também, a gente vai trazer. Esse aí eu tô jogando nas divisões online, então muito show, galera, espero que vocês tenham gostado. Esse é meu vídeo de hoje, um forte abraço, deixa o like, se inscreve se não for inscrito, valeu, falou. I'ma tell you what's going down tonight.